Assim, de como que a semana da Invex ela ajuda a pessoa em termos de serviço, né, a recuperar cons, principalmente o inversor, que igual você está falando, ele teve essa matéria de inversão existencial lá no curso intermissivo e ele vai vir aqui na semana da Invex, vai estar num evento lá onde está tendo debates de ponta dentro dessa especialidade. Então, para não falar das mesmas coisas, eu acho que um outro aspecto dentro disso que é importante a gente falar é que, assim, quando a gente está num processo de curso intermissivo, quando a gente está, né, trabalhando com a nossa prospecção evolutiva e com o planejamento da próxima vida, a gente, obviamente, está tentando trabalhar cada vez mais com inteligência evolutiva. Quanto maior o nível de inteligência evolutiva aplicada ao nosso planejamento, à nossa prospecção de vida, à nossa prospecção evolutiva, mas a gente vai estar acelerando mais o nosso processo evolutivo, né? E uma coisa que é muito interessante é que quando a gente vem para a semana da Invexo, a gente poderia falar que inteligência evolutiva ela é um tema transversal de toda a semana da Invexo. Porque na hora que você trabalha com casos, na hora que você vê as dificuldades do inversor, na hora que você vê como que a técnica da Invex funciona de maneira prática, na hora que você tem um exemplo, por exemplo, dos inversores veteranos, que isso é algo recente, nas primeiras semanas da Invexo que a gente tinha, não tinha isso, né? Está todo mundo começando. Então hoje você consegue ver gente com 20, 25 anos de prática da Invex. Você consegue ter uma perspectiva melhor dos resultados dessa técnica. Imagina quando a gente vê gente com 40, 50 anos de prática da Invex, né? Chegando num jubileu dentro da inversão existencial. Então você começa a ter uma avaliação prática do nível de inteligência evolutiva que as consciências conseguiram aplicar. Então, quando você tem um ambiente que trabalha para valer com esse debate sobre como aplicar mais, como avançar no nosso nível de inteligência evolutiva, como ter mais nível de evolução aplicada dentro do nosso dia a dia, obviamente mais fácil vai ser para recuperar cons. Porque provavelmente é este movimento que a gente fez no último curso intermissivo, é tentar olhar todo o processo da nossa próxima vida, de quem nós somos, a partir de um viés evolutivo, né? Que é a aplicação da inteligência evolutiva. Então, determinadas decisões que, sob o ponto de vista intrafísico, estão corretas, sob o ponto de vista evolutivo, elas não fazem sentido. Isso é a aplicação da inteligência evolutiva. E esse tipo de debate é o que é feito dentro da semana da Invex. Então, por exemplo, não faz muito sentido para a gente só entrar num tema que dentro da Invex é bastante trabalhado, não faz muito sentido socialmente você debater a questão de maternidade e paternidade, né? A maternidade e paternidade, ela é algo que ele pode ser muito, ajudar muito no processo do amadurecimento do casal. O casal ele começa a fazer assistência muitas vezes, ele começa a muito, quantas pessoas que não falam, nossa, depois que eu tive meus filhos eu amadureci. Ou seja, intrafisicamente está tudo certo. Sob o contexto da evolução, às vezes é mais inteligente evolutivamente você abrir mão dos filhos para abraçar o maior número de consciências a partir de outras ferramentas assistenciais que talvez sejam mais otimizadas. Isso é a aplicação da inteligência evolutiva. Então, na hora que a gente fala da antimaternidade sadia, não por um processo egóico, mas por um processo assistencial, policármico, onde você vai tentar assistir o máximo de pessoas ao invés de assistir uma só, ou duas, ou três, você está falando de inteligência evolutiva. Então, esse tipo de debate, que acontece o tempo todo na semana da Invex, ele é um tipo de debate que propicia a recuperação de cons, que é o tipo de reflexão que possivelmente a gente fez durante o curso intermissivo para tentar acertar mais, né? Afinal, estamos todos aqui para tentar acertar mais e começar a errar cada vez menos, né? Isso é a aplicação da inteligência evolutiva.